Posso? Vai fazer o quê? Passar o chapéu? Pois não. Essa, seu pé rapado! Peraí, para com isso! Por favor, chame a segurança! Sai daí, Johnny! Bora! Me solta! Volta pro metrô antes que eu suje o chão com a sua cara. É melhor você dar o fora de vocês. Nós somos dançarinos de rua, sempre irritamos alguém. Bora lá, gente! Vambora, vambora! É melhor vou por aqui!